Fala galera, bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada, Feijo aqui na área. Bom, primeira coisa que eu vou mostrar aqui é o histórico do grupo. Pô, é chuva de green, realmente absurda a assertividade desse robô, beleza? É muito, muito green. O convite que eu vou deixar para vocês é aqui da site da greenbets.io. É um site de apostas com a Bet365, então vou mostrar para vocês a carinha dele, site normal. Você pode sacar e depositar via Pix, fechou? Vou deixar um vídeo com mais detalhes aqui na descrição. O link para você se cadastrar também e o acesso ao grupo free. Lembrando que esse grupo free que manda os sinais, ele é só para essa casa aqui, tá? Especificar para ela. Aí você vem aqui, Greenbets.io, seleciona cassino, clica no jogar. Beleza? Aqui o robô tá mandando a gente chutar. Você pode escolher qualquer time, beleza? Tá mandando a gente chutar em cima do goleiro, né? Chutar no meio do gol. Então, selecionei aqui o valor da entrada 50 centavos por jogar. Vou fazer a batida aqui. O goleiro pegou. Você pode dobrar ou você pode continuar. Enfim, vou fazer com R$ 1. Vamos lá. Tá vendo? Deu green. Já peguei meu green aqui. Agora eu clico em coletar para recuperar. E deu bom. Então é isso. O robô manda os sinais 24 horas por dia, 7 dias por semana. Tenham gestão. Entrem no grupo. E fiquem agora com a próxima dica. Fechou? Valeu! Fala galera, beleza? Bom, vamos aqui para o vídeo, vou mostrar o padrãozinho para vocês. Over 1,5. Over 1,5 para quem não sabe esse mercado aqui, vamos desde o começo então, né? Estou no site da Bet365, você vem em esportes virtuais, selecionar essa liga aqui, beleza? Aí a gente vai precisar de um site de análise para fazer, seguir essa entrada, mas over 1,5 é esse mercado aqui. Ou seja, tem que sair dois gols no jogo para a gente ter o nosso green. Então, vou mostrar aqui para vocês esse começo. Esse é o site de análise que eu uso. Se eu não me engano, ele está custando só R$ 30 por mês. Está bem baratinho. Vou deixar o link dele aqui na descrição. Você vai ver aqui horários, multi-horários. Seleciona modo compacto para você ver todas as ligas. E aí, a gente vai selecionar over 1,5, que é o mercado que a gente quer atuar. Fechou? E aí, o nosso padrão vai ser 4x0 para o mandante. Cadê? Beleza? E aí, se vocês observarem, 4x0 para o mandante, a gente vai dar dois tiros. Um para cima e um para a direita, como eu estou marcando aqui, tá vendo? Então, nesse padrão aqui, um para cima e um para a direita, a gente teve um green na primeira, um green na primeira, green na primeira, green na primeira, aqui também green na segunda, aqui green na segunda, aqui green na primeira. É green na primeira, green na primeira, green na primeira e green na primeira. Então, para quem gosta de operar no over 1,5, foram 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 entradas e 11 greens, contando apenas dois tiros nas últimas 12 horas, fechou? Não tem nenhum próximo aqui para eu fazer essa entrada ao vivo com vocês. Então, vai ficar só no conceito aqui, beleza? Padrãozinho muito bom mesmo. Como eu falei, qualquer site de análise serve para pegar no over 1,5, para quem gosta de trabalhar nele, fechou? Valeu!